Bem-vindo à Fórmula 1. Parece que todo mundo está falando desse seu rival novo. Que estão os detalhes? Oi, como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. Bem-vindos a Interlagos, São Paulo! Esperamos que você esteja curtindo a tarde de sábado e que fique com a gente para essa sessão de classificação para o Grande Prêmio do Brasil! Tradicionalmente, quando se trata de conseguir a volta mais rápida na pista, o negócio é aproveitar a velocidade máxima. Será que basta tirar o máximo de pressão aerodinâmica possível, segurar nas curvas e pisar fundo nas retas? O máximo de velocidade é algo que os pilotos vão buscar aqui. Presumindo que o carro esteja relativamente preparado para o restante da volta, é provável que o piloto ganhe um tempo nas retas. Se o piloto estiver muito mais lento, terá dificuldade nas ultrapassagens. Está montado para a corrida de amanhã, mas antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Uma Williams, Raikkonen e Sebastian Vettel. A classificação está terminada. Agora só falta a corrida. Vamos transmitir o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca!
Alô? Só quis passar as expectativas da equipe para essa corrida. Boa sorte. Com tanta certeza quanto o nascer do sol, o Grande Prêmio do Brasil lota as arquibancadas e traz momentos de emoção, decisões de título, decepções, triunfos e glória para pilotos da casa. Já tivemos tudo isso e muito mais aqui no Autódromo José Carlos Passe, em Interlagos. Temos percurso incomum em sentido anti-horário aqui em Interlagos, onde os paulistanos lotam as arquibancadas, que estão ao redor de cada uma das 15 curvas deste circuito clássico, de 4,35 quilômetros. Duas sessões muito rápidas estão no início e no fim do famoso e altamente técnico setor 2, onde uma boa corrida da junção até uma das duas zonas de DRS será essencial para quem quiser ultrapassar. Com muita coisa em jogo, eu tenho a sensação forte de que vamos ter certo contato, algum empurra-empurra, Anthony Davidson, na entrada da primeira curva esta tarde. Isso acontece bastante aqui em Interlagos. É claro que a zona de frenagem na descida para o oeste de Senna é complicada. Fica fácil travar a roda dianteira de dentro e rodar. Já vimos várias vezes alguém do pelotão da frente levar uma batida na primeira volta e ter que se recuperar. É por esse e outros motivos que já tivemos muitas disputas de título empolgantes aqui. Espero que seja um começo limpo, mas como você disse, eu não ficaria surpreso com o contrário. Sei que você está correndo em casa, mas trate essa corrida como qualquer outra. Não se arrisque à toa. Estamos quase prontos para começar. É assim que o grid de largada vai ficar para a corrida de hoje. Temos uma Williams na pole à frente de Raikkonen, que larga em segundo. Percorrendo o restante do grid, temos Vettel, Rosberg, Lewis Hamilton e Alonso, Button, Ricardo, Massa e Sérgio Pérez, Verstappen, Hülkenberg, Romain Grosjean e Gutierrez, Sainz, Ericsson, Daniel Kvyat e Pascal Wehrlein, Harianto e Nasser, Kevin Magnussen e Julian Palmer fecha o grid. E agora é hora de ir para a pista. Thank you.
você vai de pneus duros. Thank you.
vamos ter nenhuma chuva, mas avisaremos se aparecer alguma nuvem de tempestade.
mas você precisa ir com calma para não piorar o problema. Vitória para Williams hoje. Eu pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. Aqui estão eles agora. Sempre gosto de ver as equipes independentes se saindo bem. A Williams tem uma grande história na Fórmula 1. É muito bom vê-la no degrau mais alto do pódio. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Ah, tem que ser o Jolyon Palmer. Ele estava em outro nível hoje. Impressionante. Vamos ver como está a situação no campeonato de construtores. A Ferrari ampliou sua vantagem na liderança do campeonato. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima!